Gatinhas e batatinhas, tudo bem com vocês? Hoje eu vou gravar um vídeo jogando Adopt Me Roblox. Gente, eu amo Adopt Me, mas eu também amo, tipo, Bloxburg, só que não tem no meu celular, só o celular da minha mãe, que eu tenho Roblox, se vocês sabem. Ou não, né? Se você for novo, você não sabe. Olha, gente, a minha inscrita é rica. Ela é rica, perfil dela lindo, que linda. Pera, gente, deixa. É nessa conta que eu tenho Robux. Essa conta dá pra ver até que tem mais roupinha de Robux, essa de Robux, essa. A minha skin, ela vem tipo... Porque eu não sou de ficar gastando os Robux, tipo... eu vou gastar isso, aquilo, vou comprar isso, vou comprar uma Domino's, vou comprar um monte de coisa. Porque aí depois eu fico sem. Entendeu? Ai, gente, mas a minha skin também é bem bonita, é de Coca-Cola. E é grátis, e é bonita, então é boa. A skin é bonita. Vocês acham da minha skin? Tá aqui o gravador de tela. Tava tentando gravar esse vídeo que eu tô gravando agora, né? Só quem é youtuber vai entender. Eu tava tentando procurar o gravador de tela, não tava achando. Repetindo de novo, só que aí YouTube vai entender. Se você não tem um canal no YouTube ou não usa gravador de tela ou nunca usou, você não vai entender. Ou vai, né? Eu vou mostrar aqui os meus pets, gente. Eu vou mostrar meus pets bonitos, lindos, que eu amo muito. Faz um tempo que eu não entro no Adopt, mas eu gosto muito. Tá, pega. Aqui eu vou mostrar pra vocês. Gente, ai, gente, começando pelos mais tipo coisadinhos. Os mais que quase todos têm. Eu tenho um rato grande. Eu tenho esse triceratops. Esse aqui que eu botei o nome de Pink. E lá pra cima tem os melhores, gente. Aí já vai melhorando. Ai, gente, isso aqui foi uma amiga minha que não sei se ela ainda é minha amiga. Acho que ela não é mais minha amiga, não sei. Não é mais minha amiga não. Mas quando a gente era amigas, ela me deu. Porque a gente, tipo assim, eu não tinha nenhum pet, eu só tinha um gato. Quando eu fui jogar com ela, ela tinha um monte de pet. Ela tem Robux ainda. Ela tinha ainda tem Robux, eu acho. Aí ela me deu um macaco. Que teve na atualização, só que eu não peguei. Ai, gente, esse aqui é o meu favorito. Esse é muito fofo. Esse é muito fofo. E a batatinha. A batatinha. A batatinha. A batatinha. É o nosso mascote. É a batatinha. A batatinha. A batatinha.
Então, gente, eu também vou ensinar pra vocês como fazer uma geladeira com copo. É um vídeo bem aleatório. Que, tipo, eu botei esse copinho aqui dentro dessa geladeira. E eu vou mostrar pra vocês como que bota. Mas tem que ser uma geladeira que tem esse furinho. Tá. Vocês vão belar em coisas. Aí vocês vão em cozinha, em geladeiras. Gente, cadê a geladeira que eu tinha achado? Ah, pode ser essa também. Tem que ser uma geladeira que tem esse furinho lá. Olha, aí vocês vão em festa. E vão ter que pegar uma barra. Pera, que isso não é uma barra. Arruma aqui a geladeira. Tá, aí vocês vão aqui em festa. Pera, tirar aqui uma. Não, tem que ser mais pra baixo. Tá, aí vocês vão em festa de novo. Vão comprar barreira de novo. E vocês vão... Pera, não é pra vender. Vocês vão fazer assim, olha. Tá bugado. Gato. Tá, eu acho que foi. Aí vocês vão em decoração. Aí vocês vão em vidros ou garrafa pequena. Mas eu vou em vidros, gente. Vocês também podem ir em garrafa pequena. Aí vocês vão botar aqui. Pera, deixa eu... Não, eu botei errado. Aí vocês vão vender a barreira. E olha, gente, como fica bonitinho. É bem fácil, olha. Deixa eu tirar isso. Aí, gente, é bem fácil. E fica bem bonita a sua casa. A sua casa não, a sua geladeira. Fica com um copinho aqui. E fica bem estiloso. Pra quando tu for invadir a tua casa, tu fizer uma festa. Aí vão olhar e vão fazer... Nossa, como que ela fez isso? Entendeu? Aí vai ficar bem bonito. Foi isso, gente.